Oi, meninas, tudo bom? No vídeo de hoje, a gente veio no WeCoffee, gente. A gente tá aqui porque tem um monte de comida diferentona, como vocês podem ver na mesa, né, gente? Mais do mesmo tudo. Mais do mesmo, mas com uma pegada diferenciada, porque aqui é o restaurante do futuro, é o que dizem, né? Isso. Vamos ver se vai ter dindom, hein? Vamos ver. Tamo com vergonha de... Nossa, morrendo de vergonha de gravar aqui com essas antenas. Mas olha, a gente é influencer. Por isso, ó, deixa o seu like aí no vídeo pelo nosso esforço de ter vindo aqui. Vai ter meta de like? Vamos ver no final? Vamos ver no final? Porque só a bagatela que a gente gastou também vai ser no final, tá, também, gente? Então, roda a vinheta! Vamos começar pelo quê? Pelo doce ou salgado? Salgado, eu acho, hein? Aí vamos começar por essa trouxinha de queijo, essa gente. Essa trouxinha da Chanel. Olha, gente, essa trouxinha da Chanel, não sei. Mostra bem pertinho, amor. Isso. Olha, gente. Ai, que delícia essa. Essa é bem gostoso, né? Tira cada um assim, ó. Bela Gil chora. Olha, gente, por como fica no... Ai, sai, caralho. Vai, pega sua trouxa. Pior que eu nem gosto muito de queijo. Pô, caraca. Não gosta não, Bê? Não. Deu pra perceber. Vai. É aquela coisa meio agridoce, né? É um queijo que ele não é tão salgado. Ele tem uma base pra alguma coisa mais doce. Agora, o que que é, eu não sei. Consegui... Queijo ambiental. Conseguiu identificar a nota de doce? Tem doce. Tem doce, agora o que que é? Nossa, muito gostoso. Pra você que não é muito fã de queijo, como eu gosto de queijo misturado com a comida, mas eu não como, tipo assim, queijo. Mas fica enjoativo. Fica enjoativo? Ele tem uma notinha de doce que não deixa o sabor do queijo prevalecer. Tá muito gostoso. É iogurte isso aqui. É iogurte. Quer experimentar um? Agora não, mas ele já tá bom. Vou reparar pra tu, você vai gostar disso aqui. Mas assim, é um iogurte. Parece que, na verdade, o queijo é um cream cheese, que ele já é meio adocicado. E aí misturaram com algum iogurte, é mesmo. A primeiro momento é bom, porque é um pão de alho, né? Mas depois, eu não, particularmente, eu não fico muito fã, não. Não? É enjoativo. Eu gostei. Tem sininho? Pra mim tem. Pra mim não tem, gente. Gostei. E olha que eu tava muito ansiosa por isso. Aí quero beber até alguma coisa. Tem água aqui. Não era É água. Que ela tá grávida. Para. Pelo que eu tô namorando, o povo vai achar que eu tô grávida mesmo, né? Você não quer água, quer um desses daqui? Era pra experimentar, porque experimentar água você já fez no seu canal, né? Essa bicha experimentou água, gente. Então você quer o café ou você quer o milkshake? Milkshake. Então vamos experimentar esse aqui, que é um milkshake de Oreo. Olha, nossa, é muita coisa, bicha. Desiste de falar pra isso. Essa trouxinha... Ai, gente, não. Calma. Mano, o nome nem é trouxa. E segundo, você nem trouxa vai saber... Trouxa é a gente. Bicha, para. Não adianta. Você não vai achar cada nome. Mas é um nome, olha, estranho. Olha, deixa eu falar. No mínimo foi R$18. É, aqui os preços variam de 15 a R$18. Não tem nada de 20, nem nada assim. O preço mais barato é 15, o mais é 18, tá? Então, essa trouxinha ficou mais ou menos nesse preço. Realmente, a gente não conseguiu achar o valor. E esse aqui é o quê? É um nome especial. Tem que falar o nome, bicha. Não gostou? Desculpa, não consegui disfarçar. Aqui, pão de alho, é R$15 mesmo. E esse aí, o que é o nome disso? Você lembra? Milkshake? Não, é o nome... Não era pra ser um milkshake? Pelo menos era pra ser. Mana... É Oreo Bobo Shake. O nome disso é Oreo... É horrível. É horrível? Oreo Bobo Shake o nome. É ruim demais? Experimenta que você vai saber o que eu tô falando. Uma delícia. Uma delícia. Você quer implicar comigo, não é possível. É uma delícia. É um milkshake de creme com Oreo por cima. Muito gostoso, eu amei. Sem leite, né? Ainda bem que eu sou vegana. É, o milkshake é tipo uma raspadinha. É uma raspadinha, gente. E aí no finalzinho tem os bubbles. Ah, é? Ó. É, tem que chegar lá no final. Que desce nojento, vem nojento na boca, gente. Eu não gostei, é muito estranho.
Quando veio biscoito, o ela Bubble gostando. Não, gente. É muito escroto. Olha, ai. Eu nem vou pegar aqui do fundo. Só engole, só engole. Nossa, gente, não. E é? Sério, quase gorfei. E vem um monte, né, na garganta direto. O Bubble não explode, ele é uma geleia, é. Bem consistente, bem stick puxa. Parece até quando você come gordura do da galinha, da não coxa sei. Da galinha. Sabe? Não é? Gente, pior que é assim mesmo. É a gordura da coxa da galinha. Ai, nossa, horrível. Muito assim. É, enfim, eu não tô dando sorte até agora. Assim, é que não tem leite, você não sente aquela coisa leitada. É muito aguada. Leitosa. Não, não é leitoso, gente. Não, é leitoso. Eu achei muito aguado. Eu gostei. Quer dizer, não gostei. Não gostei do Bubble. Não, eu odiei. Uma textura muito horrível. Vamos agora para o sanduíche de croissant? Croissant tem aqui pra gente cortar pra nós duas. Ó. Ih, não quer pôr a mão, é. Tá em longe de mim? Não, corta no meio, né? Aí eu quebro a faca. Toma, corta no meio. Vou cortar no meio, mas o meio a gente já divide. Ah, pode ser, tá. Porque tem salada, né? Bicha, deixa eu falar uma coisa. Não precisa ficar conferindo, porque ele grava eu tranquilo. Tenho medo. Eu gravo todo dia com o iPhone, eu sei. Tá. Tá bom? Achei que você usava Samsung. Se quiser, eu uso, tá, gente? Que eu gosto de Samsung. Ai, tem uma carninha no meio. É, salame. Ai, salame. Nossa, esse Bubble tá horrível, mano. Bicho, tem faca. Nossa, que esfarela muito, é croissant, tu né? Tu tem faca aí, né? Que inferno. Então corta você. Não sou só empregada, eu não. Corto, caralho. Não sabe fazer tá vendo as que coisas. Não tem nem prato pra cortar um negócio? Tu não sabe fazer as coisas direito. Gente, olha só o treco. Tudo esfarelado aqui é croissant, coisa fina. Ah, não, mostra. Ah, olha só o que ela fez com a comida, gente. A chamar uma sacanagem isso aqui. Não, calma aí, tá cortado direitinho. Direitinho, lindo que tá. Lindo. Nossa, aqui, senhora. Ó, pronto. Aí tu pega esse aqui. É, eu vou pegar o maior porque eu, hein? Me respeita. Mas peguei. Tá. Mostra pra câmera, ó. Esse aqui é um croissant de salada? É isso? Não sei, que eu já tirei o tomate. Deixa eu ver não sei que eu já não dá, você não vai achar, mano. Que é muita coisa. Chata. Aqui, ó, croissant salame. Croissant de salame. Uhum. Nossa, achei. Ótimo. Muito gostoso. É um croissant de salame? É um croissant de salame, mais do mesmo. É. Mas eu nunca comi croissant de salame, você já comeu? Mas é gostoso. Tem um alface meio crocante, um tomate que dá um agridoce com salame. É bem crocante. E a massa do croissant, ela é bem folheada, bem crocante. Bem levinha. Gostei. Comi sem tomate, acho, não acho necessidade. O salame é bem gostoso. É bem gostoso mesmo. Gostei. Assim, não merece meu dindom porque é mais do mesmo. É não... mais do mesmo, é. E por 15 reais eu achei até meio caro. Verdade. Né? Mas é muito gostoso. É bem equilibrado. Você quer o ursinho ou quer o morango? Não vai continuar por aí, né? O salgado? Vamos agora pra um docinho. Vamos. Então vamos. Eu quero o coração. Corta, bicha. Ai, que inferno, que eu não sou sua empregada. Corta, nossa, bicha. Mano. Tem que mostrar por dentro. Agora a gente vai comer aqui, ó, o coração. Ele é bem mole. Ai, bem bonito. Nossa. Olha. Que perfeição. Olha como ele é por dentro. Ele é geladinho, que eu toquei o dedo nele. Já divide esse por dois. Ó. Dá pra ver? Eu vou levar pra casa. Nossa, que delícia esse. Você sempre deixa o maior pra mim, hein? Tá preparado? Ó, é bem molinho, tá, gente? Pra comer com a mão não é tão bom assim, não. Pra quem não gosta de sobremesa muito doce, vai gostar. Eu tô um pouco decepcionada. É? O que vem no meio? É uma uva? Bom, ele é bem molinho porque ele é de cremelie, não é... Cream cheese. Não, não é cream cheese. Ah, não? Não, cream cheese é salgado. Ah, tá. É de chantilly. Chantilly. Eu, assim, eu gostei, só que não é doção, não. Eu gosto de doce, bem doceiro. É, né? Eu sou doceira. Mas quando é doceira, é enjoativo. Não, mas isso aqui é misturado com salgado. Eu não tenho esse paladar. Não? Não, paladar doce salgado, não. Eu achei ok. Né? Bem ok. Ele é bem levinho, então tem sabor de baunilha. E dentro, esse aqui, ó, ele tem uma tipo uma geleca dentro. Vem, amor, vem com a câmera. É que a Adam é chata, né, gente? Eu acho, principalmente, ele que quando a pessoa que não gosta de doce, muito doce, ela vai gostar sim. Mas a pessoa que nem eu, que gosta de doce pro ponto de brigadeiro, pra mais, três tipos de brigadeiro num bolo só... Não vai curtir tanto. Não, mas não tem meu dindom ainda, gente. Não, não tem meu dindom também. Não tem. Achei ok.
Não é, é gostoso, não. Vamos pra mais um sanduba? Vamos. Ai, a caganeira, meu pai. É, bicha. Vamos pra esse aqui agora. Esse sanduíche aqui é de bacon. É esse o sanduíche de bacon? Deixa eu ver aqui. Você não enxerga. Você não vai saber qual que é esse. São nomes diferentes. A gente pediu o Icoff inteiro e agora não sabe os nomes de nada, entendeu? Mas esse aqui, pelo que eu tô vendo, é o de bacon. Porque teve um de bacon que eu pedi. Embora aqui seja vegana. É aqui, ó. Soft bun, bacon e rúcula. É esse aqui, meninas. Não sei se vai estar focando pra vocês. É, soft pan, bacon e rúcula. É esse pãozinho que vende na padaria. É um pãozinho de quê? De parmesão, né? Por dentro? Não, por fora, assim, gratinado. Aquele pão quentinho. É bacon puro. Nossa, amiga. Nossa, bacon queijo. Ah, esse aqui eu já sei que eu amei. Sério? Faço questão de cortar. Gente, eu cortei direitinho, hein? Cortou bem no meio, hein, amiga? Cortou bem no meio. É que eu sou assim, gente. Se não for pra fazer o maior é pra correta... você. O maior é pra ela. Em três é que pra é quem? É difícil em de cortar. Em três pra quem? Quem vai ser o terceiro pedaço? Minha casa. Minha casa é o terceiro pedacinho. Ai, dei uma cortada, agora é só tirar com a mão. Tirei pra mim também. Essa mão suja. Bora? Ó, gente. No meio, tá? Isso aqui é mais um sanduíche normal, você sabe, né? Que isso aqui você faz em casa. R$15. Uhum. Perfeito. Achei salgado. Que inferno! Mas achei salgado, gente. Salgado o quê? Eu não sei se é maionese ou bacon. Deixa eu ver de novo. Perfeito. Lembro croissant. Isso é massa de pão. É, lembra o croissant com a massa de pão e o bacon, ele entra no lugar do salame pra dar um pouquinho de salgado. É por isso que é salgado, é o bacon. É o que sou vegana, eu não gosto. E sinceramente, eu acho que isso aqui tem na padaria. Tem e mesmo. Você faz em casa tranquilamente. E a gente pegou uma fila de uma hora pra sabe, comer. Sabe o que tem, né? Isso aí tem no mercado, mano. Aqueles sanduíches prontos de mercado. Vai no Master. É verdade. Mas vai no Pão de Açúcar. Você não gostou? É, mas vir aqui pra comer isso? É, não teve meu dinheiro não ainda. Mas se bem que aqui, gente, o restaurante é pra quem quer tomar café. Então, tipo, tem que ter isso, né? Não sei, você come um hot dog de óleo no café da manhã? É, verdade, né? Mas parece que é muito mais a sua visão, pra ser diferentão na sua visão, do que no seu paladar. É. É o que me passas. Mas eu gostei. Não é ruim, mas realmente não vale o preço. Eu achei. É, achei bem comum. Não. É, bem comum. Vamos de ursinho? Vamos. O ursinho me parece ser a mesma coisa do morango, só que de eu chocolate. Também, eu também tô achando. Mas sabe que a gente até uma vez fez um vídeo de comendo comida japonesa, não foi? Alguma coisa assim oriental, que tinha uns docinhos assim lindo, lindo, lindo. Era aí, tudo de feijão. Era tudo de feijão, tudo ruim. Não sei se é esse caso daqui, gente. Vamos cortar então? Tá focando no coisinha? Não sei se vai estar focando, meninas. Ai. Já afundou, já foi. Aqui, pode dividir um, porque você não vai gostar. Eu ou você? Pega teu quando garfo. Quando eu gosto... Ah, eu não sabia. Eu ia pegar com a mão, que eu não tenho frescura, não. Vamos? Um, dois, três e... Pensei não que fosse ser pior. Eu também. Não gostei. Não, eu pensei que fosse ser pior, até que é bom. Ele tem mais sabor do que o de morango. Total. Eu acho que é mais gostoso, sim. Pra quem gosta de chocolate. Eu amo chocolate, gente. Aprovado? E é foda falar isso, porque, tipo, tá aprovado, mas não é o dindom ainda. Não é mais do sabe mesmo. Sabe quando vem aquela coisa? Não, ainda não veio, gente. Realmente ainda não veio. Pra mim, tá mais gostoso que o de morango. Ele tem mais sabor de chocolate. Pra quem realmente gosta, acho que eu vai ficar... muito. Vai ficar mais... contente com esse aqui. Mas eu não amei muito. O chantilly parece que eles trocaram pra uma outra... Não é... É que eu falei chantilly, mas ele não é um chantilly especificamente. Ele é tipo uma geleia, né? É. Ah, agora eu não gostei que você falou geleia, eu não gosto de geleia. Ele é mais uma maçora, uma massinha. É. falta... Vamos comer logo esse aqui, porque já que a gente tá achando que esses aqui vão ser ruins. Então já vamos pra esse amarelo também, matar logo ele. Ah, deixa... Ah, não tem nome, né? Então foda-se. É, tudo tem nome, né? Que a gente, tipo, o nome é tudo totalmente diferente, sabe? Esse me parece ser o mais gostoso. Por conta da casquinha embaixo, né? É, olha. Não gosto de fruta no meio. Parece que ele é de pêssego. Tangerina? Sei lá. Vamos ver. Pode me dar um pequenininho. Quer um pequenininho? Então pega outro. Ah, mas tu não pegou nada do meio. Ah, tudo bem. Eu nem tô ligando, importando. Aqui. Vou comer só pra ter experiência com vocês, tá, gente? Vamos lá. Perfeito. Maracujá. Pô, é bonzão. De casquinha aqui em cima. É bonzão.
É um mousse de maracujá. É, um moussezinho de maracujá. É um docinho, gente. É o melhor dos três, é o melhor. É que a gente não pegou com biscoitinho que vem, ó. É um biscoito? É um biscoito. Ai, duro. Vai, pega ali. Corta esse biscoito aqui. Amigo, isso é madeira. Dá. Que madeira? O que eles veem? Eles vão dar madeira pra gente comer. Vai. É o melhor, né? Ainda é difícil de falar, porque ainda não é o meu ding dong. Ele é um mousse de maracujá. Mas come com biscoito. Não. Pô, é bom pra caramba, mas... É bom, mas... Não é ding dong ainda, vamos beber. Vamos. Bom, de bebida, vai, introduz. De bebida tem essa bebida. Eu não sei o que é. Deixa eu ver. Que vídeo caótico. Gente, a blogueirinha aprendeu a falar caótico. Eu já parei umas 3 vezes, né? Gente, eu sou assim, quando eu aprendo uma palavra, eu quero falar. Não interessa, eu espero uma situação só pra poder falar. Nossa, que vídeo caótico, nem deve estar. Tá. Deve estar tá mó de boa. Faz super sentido. Enfim, gente, é esse aqui, esse ó. Esse eu acho que é o dulce de latte. Ai, era o que eu queria. É? É. É o dulce de latte. Ele é tipo um café com leite. Acho que não tem mais canudo, né? Tem. Tem ele canudo é... pra cada bebida? Eu acho que tem. Ai, porque tu foi abrir isso aqui? Eu tava desesperada. Esse daí não é pra isso, não, tem que ser um filhinho. Gente, olha, canudo, tá? Vocês sabem que eu não sou a favor, né? Esse ah, mas é de papel, olha. Né? Mesmo assim, não sou a favor, sou contra. Esse foi R$15, tá, gente? Ai, tem cara de ser as bem gostoso. As bebidas continuam nesse valor de 15 a 20 reais. É. Já senti um cheirinho de café que eu não gostei. É gostoso. Precisa só de açúcar. É, tá sem açúcar, mas tinha tudo pra ser gostoso mesmo. É um café com leite. É, um café... Com leite, é. Gelado. É. Café com leite gelado. Gostou? Não. Bem amargo. Mas é que eu não sou muito fã de café, desse tipo de bebida, não, gente. Aí tem o doce de leite aqui embaixo. Ai, vamos lá embaixo, então, é. Às vezes o doce de leite que deixa mas ele bem docinho. Mas aqui o negócio. O doce de leite deve deixar ele bem docinho. É isso mesmo. É isso? É. É sobre... Nossa, que delícia. A gente não sabe beber. Ficou bem mais gostoso. Nossa, isso é top demais. Mas tem que pegar o truque de pegar o doce de leite que fica aqui, ó. É, senão fica amargo. Esse é top demais. Nossa, bem... E eu não sou fã de café com leite, mas esse daí... Merece o dindom, gente. O meu dindom tem. Merece um dindom, sim. Gostoso. Muito gostoso. E eu não dava nada, assim. Deu R$15. Não dava nada, né? Deu 15. Não dava nada, mas eu dei. Sabe o que o povo comentou no meu vídeo da Francine, assim, é... E que eu falei assim, eu não pagaria esse valor por esse bronze. Pagou. Você pagou, você comprou. Aí eles jogam da nossa cara de uma maneira diferente. Né? Diferente e deixa triste. Vamos pro próximo, vamos então? Vamos pra esse aqui, né, já que a gente comeu o doce. Vamos agora comer o hot dog. Esse é meio feio, né? Esse hot dog tem algas, eu acho... Não sei dizer. Dizer. Ó, é um hot dog. É que eles mudam o nome. Às vezes é hot dog, mas eles colocam, sei lá, astronauta. Sabe? Um negócio que não tem nada a ver. Não tem nada de astronauta aqui. Um exemplo. Ela entende. Ela não é burra. Só sim. Bora. 142. 412. Eu não sei. É hot dog. Olha lá, ó, tempestade tropical. Ah, entendi. Entendeu? Ursinho brown. Tá, óbvio, né? Que era um ursinho que a gente comeu. Eu tenho todo o tempo do mundo, tá, Ana? Pra você achar escrito hot dog. Aqui, ó, soft bun salsicha Frankfurt. Olha o nome, gente. Soft bun. Salsicha Frankfurt. Ai, era isso. É isso cada que um tem vai que de um falar ladinho? Pra pôr na... Vamos cada um de um ladinho? Vamos ver se vai... Ai, talvez que romântico. Nossa, faz mais... fala mais isso não. Calma, tem que fazer um carinho. Sai, que minha maquiagem sai, tem que fazer... É Francine? É a maquiagem da Francine. Tem que fazer um carinho, vai. Você tem que fazer um carinho aqui. Eu falo... Ih, que áspera. Nossa, tá comendo muita besteira, hein? Vai. Tá provando muita comida. Um, dois, três e... Uau. Peguei muito. É bom. Tá gelado. De sabor, é bom. Mas que salsicha dura. Gelado. Mano, o bom, pãozinho é muito delicado, o pão. Uhum. Gostoso. Mas a salsicha a gente cozinha mais. A salsicha tá dura, tá gelada. Ele tem uma maionese por dentro. O pão tá bem macio, mas é mais... Mano... Eu em casa faço um hot dog assim. Mano, eu faço melhor. Não é? Vegano ainda. Vegano. Tá implicante hoje. O pãozinho é muito... Pãozinho. Aí eu achei...
Gente, sinceramente, eu não acredito que eu fiquei uma hora na fila. Você pode falar mal do restaurante no restaurante? Eu, hein? Eu não acredito nisso, não. Eu tô um pouco desiludido, porque realmente tava muito cheio. Tava. E eu tô achando... E é fila pra entrar e é fila pra pegar a comida. A gente deu sorte que não pegou fila pra sentar, porque também ia ter, tá? Tava muito cheio, a gente ficou tipo uma hora real. É. E eu tô achando as coisas gostosas. Mas coisinha feita em casa. Mas uma coisa muito simples. Caseirinha, sabe? É até gostoso, porque esse hot dog tem uma maionese. Esse negocinho preto, ele dá uma um toquinho doce. Gostoso. Tô cheia. Mas não é... Ainda tem coisa pra garoto. Tem. Vambora, esse é o esse. Vamos deixar esse aqui pra, por último. Não? É. Croissant. Agora a gente vai no croissant de chocolate? Acho que sim, viu? Eu tô cheia, mas eu como tanto. O problema, eu fico cheia porque eu fico comendo muito, gente. É amêndoa? Gente. Não é amêndoa. E sabe o que me dá mais raiva? Juro pra vocês. Agora são que horas? 5h42. Vai dar 7 horas, eu vou estar com fome de novo. Aí eu quero ficar caçando as coisas pra comer, entendeu? Que eu levo todo o resto pra minha casa. Maneira, Blogs, maneira. Amiga, eu não tô achando esse não, eu acho que não cobraram. Fala baixo. Ai, tem morango dentro. Ai, eu não gosto de fruta, gente. Quem me conhece gostou sabe. Gostou daquele. Ah, é verdade, né? Já. Tá, mas o morango em si... Não é sua vibe. Ai, que bonito, ó. Mostrou pertinho, ó. É que chocolate com morango, pra mim, tipo, tem que ser só o chocolate. Ah, vou ficar com maior, então. Que delícia. Não pode deixar isso. Toma esse, pega uma fatia desse. 1, 2, 3 e... Perfeito. É chocolate com morango. É só o croissant que é chocolate. O que tá dentro aqui não é chocolate. Por isso que eu gostei. É a massa de chocolate com morango, só que o morango é azedinho. É um bom morango. Então, gostou? Não, gente. Não fui fã, não. Eu amei. Ai, não tem um papel, não? É, só deram um. Eu gostei. Pra mim, esse tem um ding dong, ó. Ding dong. Muito gostoso. Recomendo esse croissant. Pra quem não gosta de chocolate, o gosto do chocolate é muito suave e bem, bem recheado com morango azedinho. Gente, muito gostoso. Vocês são pobres. Vocês gostam de comida de pobre. Tem que ter um leite, tem que ter um doce. E esse croissant não tem, gente. Ah, curti não. Fiquei... Não? Chateada. Entendi. Então vamos pro próximo pra ver se melhora o clima? Que eu acho que vai melhorar, que esse daqui pra mim... É o mais famoso. Sombra de dúvida, é o mais famoso e o melhor, né? Vamos ver, né? Que a Adam não vai gostar muito, então ela esse quase não vai comer. Esse aqui é o hot dog de Oreo, tá? Como a Adam não curte muito, ela quase não vai comer. É, o hot dog de Oreo então, também... Então aí fica... eu vejo o meio, desculpa, pode falar. É um hot dog de Oreo, que também custa na faixa de 15 a 18 reais. E eles têm um... Esse é um dos sabores, né? Ele é icônico. Eu vejo o meio, eu já fico muito insatisfeita com o que vejo. Por quê? Olha isso aqui. Não é chocolate? É um negocinho, um recheio de leve, gente. Não é aquele recheio que lambuza a nossa cara inteira. Hoje tu tá falando leite, lambuzado. Eu acho que você tá assim... Tô excitada. Ó, vou cortar aqui, que eu sei que a Adam não vai gostar. Vamos só morder? Quer? Me sujei todo. Quer só morder? Vamos só morder. Então vai. E falar que tem pouco? Vai. Ah! É bom. É bom. Porém, eu achei a massa pesada. Muito pãozudo. É, o recheio é bom, o biscoito é bom, mas é pãozudo. É. Parece que esse sim é uma massa de cachorro-quente. E de esse pão. Aqui é um pãozinho bem levinho. O do próprio cachorro-quente é bem levinho. Eu não vou mentir que eu gostei. E essas meninas gritando estão me irritando. Eu gostei, achei que a massa... Sabe assim, quando você põe Nutella no pão? É bem isso, né? Nutella com pão. O pão vem bastante e o recheio é gostoso. Aí eu achei um pouquinho murcho o biscoito, é. Pra mim tá aprovado. Tem seu ding-dong? Tem meu ding-dong. Eu acho que vale a pena só pra vir comer esse aqui, que é bem diferente. Gostei. Ah, não, gente, eu não vou, não. Vamos pro de morango? Não. Porque o de morango é no meu canal. É, gente, vocês querem ver o de morango? Olha esse aqui, que lindo. Esse aqui é o mais famoso. É o mais famoso mesmo. É o mais famoso das e galáxias. É o pior. Já pensou? Queremos nem ver, pra tá? Pra descobrir. Você vai ter que ir lá no canal da Adam, gente. Mas curte o vídeo aqui, meta de like 50 mil. Se todos os vídeos... Agora eu tô exagerando. Se todos os vídeos tiverem 50 mil, a gente vai pra onde? Não sei, não vai ter mais carnaval. Achei que a gente ia aprovar no bloco. Ah, é, né? Já ia falar pelourinho?
A gente enfim. Vai provar na casa do Edu e do Fi. Eita, se convidando pra almoçar, né? Nossa, não se aguenta ela, gente. Ela é assim. É isso, gente. Se gostou, curte o vídeo, deixa seu like, que é a mesma coisa que curtir o vídeo. Comenta muito aí qual que vocês acham que é bom, que não é bom. E se inscreva no canal, compartilha com todo mundo. E vai lá no canal da Adam agora, que a gente vai continuar com Milança. Um beijo. Tchau! Tchau!